Sogra pra mim é que nem cerveja, só presta em cima da mesa e gelada. E eu, se eu fosse Deus, fazia a sogra nascer só com dois dentes. Um pra abrir a cerveja pro genro e o outro pra doer pra caramba. Tem nem o que gosta de sogra. Lá no Paraná, um senhor fundou uma cidade, botou o nome da cidade em homenagem à sogra dele. Cidade até conhecida, vocês já ouviram falar, tenho certeza. Cascavel. Sogra enche o saco, um amigo falou pro outro assim, Zé, fala uma coisa ruim aí. Falou, minha sogra. Falou, não, de comer. Falou, a filha dela. E o cara morava no sítio, a sogra morava com ele. 20 anos a sogra enchendo o saco. Não parava de falar um minuto, sabe? Pra vocês terem uma ideia, ela ia na praia, voltava com a língua bronzeada. Um dia ela morreu, sabe? Morreu não, teve aquela doença, catalepsia, a pessoa fica 24 horas desacordada. Ele não esperou as 24 horas, botou a velha no caixão e levou pro cemitério. No meio do caminho, o caixão bateu num toco, a velha acordou. Putz, viveu mais 20 anos com a velha. Depois de 20 anos, ela morreu. Morreu à noite, morreu pra valer. E à noite mesmo, ele já levou pro cemitério. Mas aí ele foi vivo, hein? Foi na frente com o farolete. Cuidado com o toco, ó o toco, ó o toco. E o cara chegou pro amigo, né? Falou, Antônio, eu sou novo aqui na cidade, me falaram que você casou 3 vezes, tuas 3 sogras morreram, isso é muita sorte, é verdade? Falou, é verdade, as 3 filhas da puta foram pro inferno. Do que morreu a primeira, Antônio? A primeira, ela comeu abobrinha envenenada. E a segunda? Também comeu abobrinha envenenada. E a terceira? Aí foi uma paulada na cabeça. Mas por quê? Porque ela não queria comer abobrinha envenenada. Sogra é terrível, né? Que o cara ligou, né? Alô, por favor, minha sogra quer se jogar aqui do 20º andar, vocês venham pra cá depressa. Meu senhor, isso aqui é uma carpintaria, liga pro corpo de bombeiro, aqui é carpintaria. Não, é daí mesmo, a janela tá enguiçada, não quer abrir.